Você que é antigo no canal, você viu que eu comecei o canal com Paul. Só que eu gravei só duas vezes Paul aqui no canal. Então, como Paul foi o vídeo mais visto do canal, eu resolvi voltar. Pois Paul foi nostálgico para mim, pois se eu criança não conhecesse Paul, eu nunca iria ser feliz. Então vamos cuidar do Paul, pois Paul merece respeito. Agora vamos jogar. Já fiz 100. Pronto, já passei meu recorde. Esse jogo e mais Flappy Bird, só que com poucos vídeos atrás eu tinha jogado elementos do Mario num jogo tipo Flappy Bird, só que era mais complexo do que nesse aqui. Eu sou bom seguro, pai. Falei tarde demais. Minha meta é menos de 20. Quase. Eita, dei comida ruim para o Paul sem querer. Bom e rápido. Pelo menos bati meu recorde de novo.
ou pelo menos e melhor do que o relâmpago Mkiyo, porque enquanto ele capota e fica todo detonado e Paul capota e de boa, isso quando ele não consegue fazer carro voltar ao normal. Não acredito. Irreal. Obrigado por assistir até o final.